Assista agora o Test Drive da semana. O Test Drive de hoje é com a versão topo de linha do novo Volkswagen Up, o lançamento mais importante da marca nos últimos anos. Em inglês, Up quer dizer para cima, em cima. E sua missão no Brasil é justamente essa, dar uma levantada, dar um upgrade nas vendas da Volkswagen no país. O encarregado do projeto do Up na Europa é o brasileiro, o designer Marco Pavone. Ele também ficou encarregado das modificações para o mercado nacional. E eu diria que ele melhorou o projeto, pois o Up nacional se adequa às preferências e necessidades do brasileiro. Eu vou citar algumas modificações. Aqui no Brasil, as portas traseiras e a tampa do porta-malas são novas. Aqui, o modelo é maior, para comportar 3 pessoas no banco traseiro. Lá na Europa, ele só carrega 2. Aqui no Brasil, a capacidade do porta-malas e do tanque de combustível também são maiores. O Volkswagen Up é equipado com motor 1.0 de 3 cilindros. Ele rende potência máxima de 82 cavalos e 10,4 kgfm de torque com etanol. O motor de 1 litro é equipado com sistema e-flex de partida a frio, que dispensa o tanque auxiliar para a gasolina. É o primeiro motor do país nessa faixa de cilindrada a receber esse sistema. O novo motor dá conta do recado. Às vezes a gente até esquece que se trata de 1.0. O Up é um projeto moderno. Ele foi desenvolvido com tecnologia de última geração. Isso por si só já o coloca à frente de quase todos os seus concorrentes. São tantas as qualidades técnicas que fica difícil falar de tudo. Eu vou resumir, vou falar de algumas. Por exemplo, índice de reparabilidade. Ele adquiriu o menor índice de reparabilidade do Brasil, ou seja, o menor custo de reparação. Se você precisar fazer algum reparo, você vai gastar menos no Up. E isso ajuda a reduzir também o preço do seguro. Ele também tirou nota A no Programa Brasileiro de Etiquetagem Veicular do Inmetro. Atualmente, ele é o carro mais econômico do Brasil. Outro quesito que eu não posso deixar de falar é a questão segurança. O Up tirou nota máxima nesse quesito, no Latin NCAP. Atualmente, ele é o carro mais seguro à venda no Brasil. Como vocês já sabem, a partir de agora no Brasil, todos os carros à venda obrigatoriamente precisam sair de fábrica equipados com freios com ABS. Só que o sistema de freios do Up vai além. Além do ABS, ele traz mais 4 sistemas auxiliares que ajudam numa frenagem segura. Ou seja, o sistema de freios do Up é muito mais moderno e completo do que o de qualquer outro concorrente. As versões topo de linha como a White se diferenciam externamente pelos retrovisores, frisos laterais e aro dos faróis de neblina, soleira das portas dianteiras com aplique em alumínio e pelas rodas de 15 polegadas com design exclusivo. Na versão White, a roda é toda branca e os pneus são de baixa resistência ao rolamento, nas medidas 185/60 R15. O sistema de ar-condicionado tem filtro de poeira e pólen. Aqui no interior do carro, uma das principais atrações é o Maps and More, sistema de informação e entretenimento que a Volkswagen desenvolveu. Ele traz um computador de bordo bastante completo e ensina também maneiras de como você pode dirigir de forma mais econômica. Só que o navegador com informações em português é opcional. Como vocês podem perceber, o Maps and More não é integrado ao painel. Ele vem aqui sobressalente. Eu gosto sempre de tirar. O manuseio é bem fácil, bem simples. Eu gosto de guardar ele aqui. Quando eu saio, deixo no porta-luvas, voltei, é só pegar
Olha, desacoplou aqui. Eu vou... Aproveito e mostro pra vocês. Ó, é bem fácil de encaixar. Aqui também encaixa fácil. Deu o clique, encaixou. E aí você já pode utilizar. De acordo com a Volkswagen, você pode ainda utilizar ele como lanterna aqui dentro do carro ou ainda como bloco de notas. É só desacoplar. Na versão de entrada, com duas portas, o Up custa R$ 26.900. Vem quase pelado. Mesmo assim, não deixa de ser uma excelente opção no segmento de entrada. Essa versão que nós estamos andando em Maceió é a versão topo de linha, a White, também disponível nas versões Black and Red, ou seja, branco, preto e vermelho. Ela custa R$ 39.340. O preço é um pouco salgado, mas ela vem completíssima. São apenas dois opcionais, o sistema multimídia, Maps and More, e os bancos com revestimento em couro sintético. O novo compacto Volkswagen é o modelo mais seguro, mais econômico e com o melhor índice de reparabilidade do Brasil em sua categoria. Apesar das inúmeras qualidades, o Volkswagen Up não vai ter vida fácil no Brasil. A Fiat já prepara, agora para o meio do ano, a reestilização do Uno, modelo que tem uma proposta de mercado muito semelhante com a do Up. Outros que não vão dar moleza é o Hyundai HB20, que provavelmente passará por reposicionamento de preço na versão de entrada, além dos novos lançamentos Ford Ka e New Mart, da Nissan. Como eu falei para vocês, o Up tem várias qualidades técnicas, mas eu quero destacar agora é a questão da dirigibilidade. Gente, como esse carro é gostoso de dirigir. Ele é silencioso, a ergonomia é boa, os comandos estão todos à mão. O câmbio, eu não tenho muito o que falar porque o câmbio da Volkswagen manual já é muito famoso. Ele é famoso por ter engates rápidos, justos e precisos. Na minha opinião, é o melhor câmbio manual à venda no Brasil. Isso, claro, não estou comparando com os carros de luxo. E a direção elétrica é nova. Essa direção é muito boa. Ela é super levinha, mas um detalhe importante, ela é leve na medida certa. Ela é leve o suficiente para ser confortável, para não cansar dirigindo. Porque o que acontece? Algumas direções elétricas, elas são tão leves que passam a sensação de insegurança. Você fica com medo de perder o controle do carro. Essa aqui não. Ela é leve na medida certa, passa segurança, inclusive nas curvas. O carro, apesar de ser pequeno, de ser um compacto, você entra bem nas curvas. O que é também uma característica da Volkswagen, ter a suspensão mais colada no chão, passa essa sensação de segurança e ajuda também aliado ao conforto do câmbio. E ela é elétrica progressiva, se você aumenta a velocidade, ela fica um pouquinho mais rígida, justamente para aumentar a segurança, para não ter risco de você perder o controle. A questão da ergonomia, você pode ver também pelos pedais. Os pedais ficam no posicionamento perfeito. Isso não é muito falado em test drives, em avaliações da imprensa especializada. Alguns carros você nota um certo desposicionamento dos pedais, você tem que procurar com o pé. Isso no Up não acontece. Eu já vi até em volante, o volante ele não fica centralizado da forma como deveria. Nada disso é muito falado, porque a gente só lembra quando encontra um carro justinho, como é o caso do Up. Enfim, gente, concluindo, o Up é um carro muito equilibrado, bastante completo, não tem muito o que a gente falar de defeito, de ponto fraco. Se eu fosse citar um ponto fraco, seria realmente a questão do tamanho. É um carro compacto, não se adequa a todas as famílias, tem o seu consumidor certo. Enfim, é uma excelente opção no segmento de entrada, com duas portas, e também é uma boa opção nessa versão White mais completa, na faixa de 40 mil. Vale super a pena você ir até a loja fazer um test drive.